atenta ao pessoal que navega no Rio dos Sinos, tá? Na Foz dos Sinos com o Jacuí, o canal de navegação, ele é mais perto da margem, tá? Essa margem habitada, tá? Onde tem os barcos. Então, nesse caso, nós vamos passar por Moreste. O correto é passar por dentro, né? Nós vamos dar nosso Moreste pro navio, nós vamos passar ao contrário. Nós vamos encostar mais na margem esquerda. A gente encosta mais na margem esquerda e deixa toda essa margem para os navios carregados passarem, ok? Nesse dia 5 de janeiro. Oi!